Beleza, quem tá falando é o Nego com mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou mostrar pra vocês como melhorar o som do seu foninho ou do seu celular. Então, bora lá. Você vai entrar aqui no configurações no seu celular. No meu caso é esse aqui. Bom, quando você entrou, esperar aqui que meu celular tá travando. Tá. Aí você entrou aqui no menu, você vai aqui, ó, som e notificação. Aí tá, vai aparecer esse aqui. Aí você vai aqui embaixo aqui. Aí você vai aqui embaixo que tem esse aqui, ó, notificação e outros. Aí você vai aqui embaixo, ó, melhorar do som. Aí você vai apertar nele. Aí vai estar aqui, ó. Aí esse o primeiro aqui que eu vou apertar ele é o de fone de ouvido. Quando você tá com fone de ouvido, vai estar meio baixo. Aí você só apertar, vai ficar mais alto. Aí aqui embaixo é normal ser um fone de ouvido, só o alto-falante. Aí tipo, vai tocando, tiver baixo, você aperta aqui, acho que vai ficar mais alto, entendeu? Então é simples, galera. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal aí. Se ajuda nós. Então, falou.